Here at the Battery Reserve, we have just designed a brand new social science research project, which we aim to incorporate into our program in the next coming months. The study is all about investigating what the people of the communities of the Hibera Valley think about conservation and development policies, and how these policies have impacted their lives. It was a volunteer named Maya Godek who spent 2 months at IP Bio this summer who had the vision to design and create the study. I'll let Maya introduce herself and explain a little bit more about the project. So my name is Maya Godek. I'm from the US. I have a bachelor's degree in environmental science and I just finished a master's in international forestry. And as part of the master's, I had to do an internship, so that's why I came to IP Bio to kind of see on the ground some of the stuff that I learned in the classroom. So this study will investigate the perception of different stakeholders in the landscape of conservation. So this can be the community members from Ipiranga, from Serra, from government workers, the workers of the reserve, and everyone else living in the valley, including the indigenous communities and the Colombos. And we want to see how these communities have been affected by conservation and development policies, and then also see who has benefited the most and who has been affected by conservation and how this can inform better policies in the future. The data will be collected through online surveys that will reach as many people as possible and try to cover the most diverse range of demographics of the communities. And then some people who don't have access to online surveys, we will interview in person as well. And then once this data is collected, we'll analyze it to pull out main statements of what people think about conservation and development in the area. And then we can consolidate this into 41 main thoughts and perceptions that we can then have people sort into agree and less agree. We can then analyze different groups of thought within the communities around conservation and use this to see what the main perceptions are and how this can inform better policies in the future. As Maya set off back to the US, I wanted to continue my own investigation into the people's views on conservation and development in the Hibera Valley. So with the help of Vitor Hugo, the volunteer coordinator, we went into the local towns of Ipiranga and Serra to conduct interviews with a range of community members. From the small sample of people that we interviewed, here is what we found. Eu sou professora monitora do município de Ipiranga. Como funcionário público e serviços extraordinários como gerenciamento de pousadas. A fonte de renda é o nosso comércio aqui, que é mínimo. Só... Funcionário público. Trabalho no Petar. Seria o mercado, né? Vivo de produtos rurais. Atual, eu sou professora assessora técnica pedagógica da Secretaria Municipal de Educação. Minha fonte de renda aqui hoje é a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Cara, eu posso te dizer que hoje em dia, a maior fonte de renda para mim é do turismo sustentável e também do trabalho braçal no dia a dia. Eu sou técnico de recursos ambientais, trabalho no Petar já há 37 anos. E trabalho com apicultura. Eu sou funcionário público, né? Trabalho na prefeitura, mas a minha fonte de renda melhor, que me ajuda bastante, é o turismo. Aqui na região, as pessoas ou elas trabalham na prefeitura, ou são funcionárias estadual, né? Do estado, ou trabalham com monitoria ambiental. Pequenas agriculturas familiares e basicamente a economia gira em torno dos proventos do município, ou seja, funcionários públicos municipais. Guia turístico, né? Uma fonte de renda, depois funcionários públicos, né? Seria o mercado, as pousadas, os camping, né? Sim, sim. E para quem trabalha como guia, né? A comunidade do bairro da Serra, quando eu conheci essa região, ela era vivia praticamente da agricultura de subsistência. Com a criação do parque, as pessoas começaram a deixaram da agricultura de plantio de subsistência, arroz, feijão, milho, e passaram a trabalhar um pouco com o turismo. Quando a gente pensa em qualidade de vida, nós temos uma qualidade de vida boa, por questão de ter um ar puro, termos cachoeiras, né, rios, mas quando se pensa financeiramente é bem complicado. Não me incluo, mas a população, de um modo geral, tem uma rentabilidade, tem um nível de vida muito baixo. O município é precário, não tem uma economia própria e isso dificulta na questão de saúde, educação, locomoção. Olha, a qualidade de vida é excepcional quando você leva em consideração
o meio ambiente, né? Esse ar puro, a riqueza na fauna, a riqueza na flora. Porém, o espaço delas é limitado no que diz respeito ao meio ambiente. Elas não podem ter uma plantação, elas não podem, né, desmatar, elas preservam isso daí. E tive um tempo fora, eu fiquei um tempo em São Paulo, então posso falar para você a diferença e a qualidade de vida da capital e do interior. Eu não troco a qualidade de vida da região Poranga pela grande metrópole de São Paulo, Curitiba. Boa média, sim, né? Pode ser melhorada. Sem palavras. Isso é, né? Não tem nem como dizer, assim. Ganha pouco, mas vive bem. Sim, né? Sim. Uhum. Eu morei para fora daqui, por exemplo, ganhava bem e vivia pouco. Uhum. Então, isso não... Um fato que eu adoro em Poranga é você poder acordar de manhã e a primeira pessoa que você vê, você dá um bom dia. Então, a qualidade de vida aqui é excelente no sentido assim. Nós temos água em abundância, período de calor em abundância, uhum, né? Cavernas, cachoeiras, tem o rio para quem gosta de pescar, então... Gosto muito aqui, cara. Gosto muito do meu lugarzinho, né? Tá junto com a natureza aqui, eu adoro muito. Não, absolutamente. Não, Poranga não. Não, de forma nenhuma. Não. Não pergunta. Então, não. Não. Não tem. Não, não. Falta muito ainda para chegar nesse patamar aí. Eu acredito que sim. Você acha que sim? Eu acredito que sim. Falta muito trabalho. Olha, eu acredito se tiver mais infraestrutura para o turismo, trazer mais visitante para cá, com certeza que a gente tem sim. Há uma necessidade do Estado colocar uma ajuda maior em relação a um incentivo de agricultura, a um incentivo de pequenas indústrias sustentáveis, e não há. Nem todo mundo quer ser guia, nem Exato. Todo mundo quer trabalhar em pousada, e aqui não tem muito atrativo para isso, né? As pessoas, tanto é que os jovens precisam sair do município para poder conseguir um emprego, né? E vai estudar fora e não retorna, ou trabalhar fora e não retorna, porque o turismo em si, a economia local, ela não consegue absorver todo jovem que vai se formar. Aí está o grande problema. O nível de conservação ambiental é muito grande. Consequentemente, as restrições ambientais são muito grandes. Então, aqueles que dependem da lavoura, da agricultura, são muito penalizados pela questão ambiental. É uma questão conflitante, na verdade. Não há um equilíbrio. E isso faz com que a conservação seja muito boa. Mas o nível das pessoas que não vivem da questão da conservação é muito baixo. O maior conservador são as pessoas que aqui vivem e sem nenhum tipo de informação. As pessoas que estão realmente para conservar, elas não têm a menor noção do que é uma conservação. As leis são feitas de formas que não são claras. Estão abandonados. Só que, na verdade, traz muito pouca renda para o município. Essa preservação ambiental, esse controle, cabe mais aos cidadãos. A gente tem a parceria com o governo, nesse sentido, é muito pouco. As coisas, é o desconhecimento da lei, é o desconhecimento do que é, onde é parque, onde não é parque. A gente, né, no início ele foi bem radical com a comunidade, e hoje aqui estando, está formando nós monitor locais daqui da região, então hoje eu tenho ele como parceiro. Tudo que está acontecendo no momento, né, com relação ao que está sendo previsto para acontecer, eu acho que é bem preocupante. Uma perseguição ambiental dos órgãos de fiscalização é muito grande. E isso é um dos motivos pelos quais o IDH nosso seja baixíssimo. Tirando a zona rural, tirando a produção rural, não tem alternativa. Aqui não tem uma indústria, mesmo voltado para questões ambientais, nós não temos. Existe um contraste muito grande nessa questão ambiental e nessa questão econômica do município.
As iniciativas de conservação, ela parte do princípio de cima para baixo. Na teoria, ela exige que se faça tal coisa. E na prática é bem diferente. Assim como o parque para nós é uma coisa muito importante, na verdade o meio ambiente atrapalha muito nós aqui. Nós não podemos abrir uma estrada, a estrada é aí intransitável. Nós precisamos de acesso para trazer o mantimento para nós aqui. A população ela tem uma consciência bem diferente do que há 35 anos, quando eu cheguei aqui. A maior fonte de renda aqui era a extração do palmito juçara, né? Caça. Hoje nós não temos mais isso, então essa... Está num processo bom, acho que vai melhorar caso aconteça a privatização. Nós temos um grave problema no Vale, que tudo se começa, não se termina. Porque cada vez que nós mudamos um governador, mudamos um presidente, muda-se o projeto. Eu acho que isso deixa o Vale a ver navios, né? Em Fundação Florestal, falando do que o Régio, o parque hoje, tem muito a desejar. É, tem muita coisa para melhorar, né? Paralelo a isso, que precisa economicamente, seria a geração de empregos voltados para a empresa que tem como objetivo a preservação ambiental. Uma política mais séria do que concerne a conservação. Eu acho que tinha que ser mais explorado os parques. Explorar os parques e dar mais liberdade para o prefeito fazer o que precisa no município. O prefeito não tem autonomia nenhuma praticamente, tudo que ele for fazer depende do meio ambiente. Nas estradas das zonas rurais, onde os alunos vêm estudar na escola municipal, que é a maior, que é dentro de Poranga, o prefeito não tem uma autonomia para ir lá e mexer nela, entendeu? É o que acontece, tem muitos alunos que saem aí 5, 4 horas da manhã para chegar na escola municipal. Por quê? Porque o acesso é ruim. Muitos vêm de cavalo, entendeu? Vêm a cavalo. Deve ter determinado ponto aí onde o carro pode pegar e trazer o aluno para a escola, então tudo dificulta. O maior investimento no turismo, eu acho que é essencial. E a nossa cidade, elas são, me corrijam se eu estiver errada, mas são 340 cavernas catalogadas. Então o turismo, ele tem muito a crescer. Incentivar mais a pessoa a trabalhar por conta, entendeu? Por iniciativa privada. E não sim pegar e deixar na parte do governo, né? Eu tenho pouca experiência na área, mas se daria para incentivar mais a área do turismo. Abrindo mais trabalhos na questão de cavernas. O Petar tem mais de 400 cavernas cadastradas e somente 12 é que é aberta para visitação. Abrir mais ou menos umas 20 melhora a vida de todo mundo, para pousada como para guias. Hoje o que falta muito nessa parceria entre preservação, conservação, é criar um meio de comunicação entre as comunidades tradicionais, entre as autoridades locais e estaduais, federais, no sentido de estar orientando a população naquilo que ela possa executar ou fazer. Não são todos que são monitores locais igualzinho eu, né? Então tem bastante pessoa que também não trabalha com turismo, trabalha na sua pequena agricultura. Então acho que tem que... Essa pessoa que trabalha na lavoura tem a grande chance de poder fazer a lavourinha dele sem problema com a polícia ambiental, né? Que eles possam trabalhar sossegadamente, né? E conservando do mesmo jeito, né?